Fala galera, Renatinho aqui. Hoje eu estou esmagado no meio desses dois gigantes, dois violões do modelo Jumbo. Desse lado aqui, um Hofmann, modelo YE223. Né? E desse lado aqui, um Strindberg. Não sei se é essa a pronúncia, Strindberg, sei lá. Esse é um SJ20HB. Esse daqui é de um cliente, eu aproveitei que estava aqui e pensei, pô, vou testar esses violões Jumbo para ver a diferença. Fui lá na loja, na Look Music, meu grande amigo Ademir me emprestou esse, que é o único que tem para vender lá na loja. Vou deixar o site deles aqui se você se interessar, tá? Esses violões estão na faixa, esse aqui lá na loja está R$ 750. Esse aqui eu vi na internet nessa faixa também, de 750, 750 e 800, os dois, né? Eu vou estar testando eles na outra sala, acústico, som acústico, né? Vários testes diferentes. E depois eu vou vir para essa sala aqui e vou testar o pré deles, né? Tem vários violões, o pessoal pede, pô, testa o pré para a gente ver a diferença. E no final eu vou estar dizendo para vocês o que eu achei do teste. Desde já peço que compartilhem o vídeo, clique aí no gostei e se inscrevam no canal. Bora pro teste!
E aí, pessoal, curtiram? Então, eu tava notando no vídeo, eu tava assistindo o vídeo ali no celular para ver como é que tava o ângulo e tal, e notei que um violão era maior que o outro. Então, peguei a trena e fui conferir. Realmente, o Hofmann, ele tem 3 centímetros a mais. A caixa acústica dele tem 53 centímetros assim, já o Strindberg tem 50, que é o padrão. É, a cintura dele também, a cintura do Strindberg tem 26 centímetros. A cintura ali é as partes menores, né? E o do Hofmann tem 27, então 1 centímetro de diferença. Claro que isso acaba dando diferença sonora, né? Bem, falando do meu gosto pessoal, a tocabilidade dos dois muito parecida, os dois estão bem regulados, bem tranquilo para tocar, os dois com corda 0,11, tá? É, eu gostei mais do som do Strindberg, eu achei um pouco mais equilibrado, assim, o timbre dele, tá? Mais claro. E o grave sem sobra, assim, achei interessante para um instrumento, né, barato, né, um instrumento, né, na faixa de 750, R$ 850, eu achei que é aceitável, tá? Tudo laminado e tudo mais, né? É, falando do pré, achei interessante o Strindberg também superior ao Hofmann. Ele tem um ataque melhor, né? Eu sinto na palhetada o ataque que no Hofmann acho um pouco escuro o som, assim. Os dois eu tive, são prés diferentes, né? É, eu tive que achar no meu ouvido o som que eu achava mais interessante e tentei equiparar os dois, mas não dá para fazer igual porque eles são muito diferentes a estrutura do pré, tá? Mas ainda preferi o Strindberg também nesse aspecto. Mas eu vou fazer o seguinte. Eles são instrumentos mais baratos. Eu pensei, pô, eu podia comparar com o Epiphone, né, que é um instrumento um pouco mais caro, o Jumbo, e bem conhecido. Então, o que que a gente vai fazer? Vocês vão deixar no comentário ali qual dos dois vocês acharam melhor. Ah, curtiram mais o Strindberg, curtiram mais o Hofmann? O que vocês escolheram? O vencedor vai disputar então com um pouco uma categoria um pouco acima, né? Acho que é bem mais caro. Deve ser, sei lá, entre 2.000 e 2.500, creio eu. Vou conferir ainda o preço do Epiphone Jumbo. E a gente vai conferir se realmente esse valor vale a pena falando de som, né? Perfeito? Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar então sua curtida no vídeo, compartilhar o vídeo, e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. E até o próximo. Um abração!